一座沉思翩翩阴影。狗之所以吠叫，不是因为勇武，而是趋于恐惧。Meus amigos, se me permitem, ou à vontade, garanto aos meus caros compatriotas que esses que se posicionam contra nós vão continuar a desprezar-nos. Vão com cobiça colocar os tentáculos contra nós, desejando com fúria as nossas riquezas e a todo custo procurando envenenar-nos. Ora com as suas más línguas na imprensa, ou então, mais diabolicamente,tentando subverter a nossa cultura. Não vão conseguir. 自以为是头的时候最容易迷路。当石头容易，当玻璃难。在塑料制成的无暇偶像背后，他们怀揣着什么期许，能从这精美的新品中着手多少钱？